A audiência pública convocada pela Comissão de Saúde da Câmara Municipal contou com a presença de parlamentares, dirigentes do Sindicato dos Médicos e representantes de várias entidades da área de saúde. O objetivo foi cobrar solução para os problemas que ocorrem no serviço prestado pela Fundação Santa Casa de Misericórdia em Belém. Consequentemente, diminuiu o número de óbitos, tanto materno quanto infantil, que é o objetivo. Pará, por exemplo, atualmente é o segundo pior estado em termos de óbito. Nós estamos com 15 óbitos de crianças por 1000 habitantes. É uma coisa que precisa melhorar. É claro que melhorou em termos de vem evoluindo para melhora, mas nós estamos praticamente em penúltimo lugar. A falta de pessoal para atender a população e a superlotação no setor de neonatologia da maternidade também foram assuntos debatidos. Ainda teve destaque a denúncia de que funcionários da Santa Casa estariam sofrendo assédio moral por parte dos administradores do hospital. Não é uma situação desconhecida do governador. O governador sabe o que acontece com a Santa Casa, sabe o que está acontecendo com relação à questão da infraestrutura dos serviços ali prestados. Então é necessário que se melhore. Então nós achamos que a Câmara Municipal não pode ficar distante dessa luta, porque a Santa Casa está em Belém, atende a população de Belém e nós também temos responsabilidade. O vereador Francisco Almeida levantou a questão da suposta privatização da Santa Casa e também criticou a ausência na audiência pública da presidente da maior maternidade do estado e do secretário de Estado de Saúde. Não é a primeira vez que o governo do estado se ausenta de um debate tão importante. A presidente da Santa Casa deveria estar aí. É obrigatório que ela estivesse aí, porque afinal de contas o que está se discutindo é algo muito importante. O secretário de Saúde do estado deveria também estar presente. Então nós encaramos como descaso a ausência desses senhores e uma demonstração de desrespeito do governo do estado para com a sociedade do nosso estado. A diretora de Políticas de Atenção e Integração de Saúde da SESPA reconheceu os problemas enfrentados na Santa Casa. A gente precisa ter um suporte de laboratório que garanta a qualidade dessa assistência. Então foi isso que eu falei, mas a gestão toda será pública, como é, não vai mudar. Todos os problemas da Santa Casa citados na audiência foram anotados pela representante do Ministério Público Estadual. Vamos levar ao procurador-geral tudo que está sendo colocado durante esta audiência pública para que sejam tomadas providências dentro de cada âmbito. Se há desvio de verba, como colocou o deputado Edmilson, deve ir para a área de improbidade. A questão das mortes infantis está sendo acompanhada pela promotoria da infância. Então temos que levar para que seja distribuído a cada promotor que tem atribuição na área. A gente espera que isso daqui resulte na criação de um fórum multipartidário, inclusive com envolvimento de entidades da sociedade civil, de proteção da Santa Casa, para garantir que ela permaneça sob domínio da administração pública e não seja privatizada, como é o propósito do governo do estado.